Dois homens foram baleados enquanto conversavam em uma calçada. Isso aconteceu no distrito Primavera, em Caucaia. Eles foram socorridos ao hospital municipal, mas não resistiram aos ferimentos. As vítimas não tinham passagem pela polícia. Vamos saber mais. Baleadas, as vítimas foram levadas aqui para o Hospital Municipal de Caucaia. Imediatamente foram levadas para a sala de ressuscitação. Tratam-se de Tiago Melo de Souza, 32 anos de idade, e Alexandre Santos Paulo, 38 anos. Eles foram baleados no distrito de Primavera, que fica a cerca de 40 quilômetros da sede do município de Caucaia. Segundo informações, as vítimas estavam em uma calçada com outras quatro pessoas, quando foram surpreendidas por dois homens e uma motocicleta, que dispararam exatamente contra o Tiago e o Alexandre. Segundo informações iniciais, os dois homens feridos foram socorridos em um carro, um Gol de cor branca, aqui para o hospital, onde outros dois homens retiraram as vítimas e deixaram em macas, aqui na unidade hospitalar. Na sala de ressuscitação, o Tiago entrou em óbito logo que foi realizado o procedimento ali de reanimação. Já o Alexandre, os médicos, a equipe médica, tentaram ainda, de todas as maneiras, fazer com que ele pudesse ter os sinais vitais. Mas, infelizmente, também não foi possível e o óbito do Alexandre também foi confirmado minutos depois. A Guarda Municipal de Caucaia atendeu esta ocorrência. Segundo informações repassadas pela Guarda, as vítimas não tinham passagens pela polícia. Já a Polícia Militar chegou a fazer buscas na região, mas nenhum envolvido foi localizado e preso. Sabe-se que a região do Distrito de Primavera tem sofrido com constantes episódios de disputas entre facções rivais pelo domínio do tráfico de drogas. E o Núcleo de Homicídios e Proteção à Pessoa, aqui da Delegacia Metropolitana de Caucaia, já iniciou as investigações quanto a esse caso, para saber se há relação da morte do Tiago e do Alexandre com essas disputas que são registradas no Distrito de Primavera. A movimentação aqui no hospital é tranquila nesse domingo, uma vez que o fato se deu na madrugada, no final da noite de sábado, começo da madrugada de hoje. As vítimas, assim que tiveram os óbitos confirmados, as famílias então foram até o Instituto Médico Legal para providenciar a liberação do corpo e posterior velório e sepultamento. É mais um crime de duplo homicídio registrado aqui no município de Caucaia. A Polícia Civil já iniciou as diligências, a coleta de informações para que se identifique primeiro os autores e, em seguida, a real motivação deste caso. Os jovens que estavam sentados em uma calçada, conversando com outras pessoas e foram aí surpreendidos por dois homens e uma motocicleta que tinham alvos certos. Era o Tiago e o Alexandre, que foram mortos com vários disparos de arma de fogo. Tentaram aqui serem socorridos, foram socorridos ao hospital, onde tudo foi feito por parte da equipe médica que atendeu as vítimas. Infelizmente, as mortes foram confirmadas minutos depois desse fato registrado aqui no município de Caucaia. Marcelo Moreno para o Cidade 190. A Secretaria da Segurança Pública disse que a Polícia Civil, né, no caso, apura as circunstâncias do duplo homicídio, isso lá em Caucaia, e que dois homens de 32 e 38 anos foram atingidos por disparos de armas de fogo. Equipes da Polícia Militar e da Perícia Forense foram acionadas e colheram informações que ajudarão a apuração policial. O caso é investigado pelo Núcleo de Homicídios e Proteção à Pessoa da Delegacia Metropolitana de Caucaia.